Morning. Morning. Ué, a ideia de ontem tá em pé, viu? Pode começar a fazer aí, ó. So, Adrian, how was the week? What did you do? Valerissa, abre a câmera aí. Foi mal, eu tava lavando meu. Eu vou abrir também, vai. Peraí. Yeah. My week was good. Okay, nice. What did you do? I studied. Just that. Okay. Yeah. Nice, very good. Annie, hello. How was the week? What did you do? Hello, is it muito melhor, não? Branco e vinho. Muito besta mesmo, né, gente? Annie? Hi. Hi. How was the week? What did you do? My week was happy. I played. Yeah. Watched Naruto. Hmm. So. Just that. Okay. Nice. Very nice. Very good. Very good. Very good. So, Diego, how was the week? What did you do? My week was good. I used my cell phone, I read a book, and okay. Yesterday and today I am com dor de garganta. Yes, I have a sore. Sore. Throat. Throat. Yes, it's very sad. Okay, get better. This inflammation, I hope it's go away. Thanks. Welcome. So, the next year, gente, cabelo, embaraço. Laisla, how was the week? What did you do? Hi, my week was happy. What did you do? My week was happy. Yeah. And? Ai, que eu fiz na minha semana, deixa eu ver. Did you use the cell phone? Did you talk to friends? Nada. Didn't you study? No school? No, também. Não. Really? My goodness. Okay. I don't use it. I use my cell phone. You use the cell phone. Okay. Nice. Very nice. We always use the cell phone nowadays to communicate ourselves to the world. Okay. Larissa, how was the week? What did you do? My week is very, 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 very sad. Eita. What happened? Yeah, I worked. You don't like to work? Oi? You don't like to work? No. And I play Free Fire. Always play Free Fire. I imagine it. Okay. Nice. Get better because you worked and you don't like it. So, Luana, how was the week? What did you do? My week was happy. Uh-huh. I studied and I played Free Fire. Nice. You're getting expert playing Free Fire, people. You're getting master. Nice. Very good. Vitor Silveira, how was the week? What did you do? Thank you.
Vitor Silvério, how was the week? What did you do? Okay. It happens sometimes, but let's go ahead. People, in the last class, Samantha, stop entrar. We have the homework, page 45, okay? Book 5, page 45. Samantha, morning. How was the week? What did you do? Morning. Bom dia. Bom dia, morning. My week was... Good. Good. Okay. What did you do? Bom. So. Segundo, eu caí de skate, mas que a perna, então eu só tô ficando em casa. I hurt my leg. Because the skateboard. Oh, sad. Very sad. But did you break any bone? Or no? Hã? Did you break any bone? Se eu gravei vídeo caindo? No, did you break any bone? Did you break any bone? Break any bone. Oh, 1 minute. Broken bone. Cenas fortes a seguir. Did you break any bone? Ah, não. Não, só ralei mesmo. Não quebrei, não. Graças a Deus. Thanks God. Okay. Nice. Very nice. You're getting better faster in this case. Okay. Thank you. Who's the next? Quem que entrou agora também? Eu vi alguém entrando. A Bia já falei. Bia já falei com a Bia, né? Quem tinha acabado de entrar? Beleza. Fechou. People, correct. Oi? Quem estava digitando uma coisa? Vitor Silvério, meu fone está com problema, eu vou tentar arrumar. Beleza, mano. Mas você pode digitar aí, how was the week, what did you do? Ok? Enquanto isso. Page 45, book 5. Page 45, book 5. In this case, we have here the correction of the homework. Correction. Book 5, page 45. So in this page, we have there some WH questions. Nós temos os casos chamados WH questions, né? What, for example, where, who, when, why, how old, how many. Their names are WH questions. Eles se chamam WH questions. Oh, Jesus Cristo, mas para, Larmin. Questions. WH questions. Eles são chamados de WH questions por quê? Porque começa com W ou com H e é usado para fazer questions. Oh. Oh. Não é que começa com W, H. Começa com W ou H. Que tem os how da vida, né? How big, how long, how old, how much, por aí vai. So, let's go. We have what, where, who, when, why, how old, how many. Let's create questions to these answers. Então, a primeira resposta... Eita, a primeira resposta, ela é lá. My best friend is Michael. What is the question? Quem é seu amigo? Quem é seu melhor amigo? Quem, in English, é? Quem, in English, é? Deixa eu pôr minha amiga aqui. Your best friend, eu acho. Então, mas quem que é o primeiro? O... Who, gente? Who? Who is your best friend? Who? Quem? Ok? Depois nós temos lá. The second. My birthday is on September 9th. Eu vou perguntar sobre datas, né? Quando? Quando? Quando em inglês?
Quando? Yes. Where? No. No? No. É how old, né? Não. Não lembro. When? When is your birthday? Eita. Nossa. Next, letter C. He is from Jamaica. What is the question? Da onde ele é? Onde em inglês? Agora, where? Yes. Oh, yes. So, in this case, we have here, where is he from? He's from Jamaica. My mother is 42 years old. Pergunta a idade. Como é que pergunta a idade? How many? Old. Quase. How old? Old. Okay, how old is your mother? How old is your mother? How old is your son? Letter E. My favorite food is lasagna. Qual sua comida favorita? Gente, qual é o mais simples do universo? Gente do céu. Eu vou ali ter um treco e já volto. Eu falei 3 vezes. Mas tava com o microfone desligado. Ah. What? Yes, what? What is your favorite? Eita, favorite food. My favorite food is lasagna. Letter F, because I love learning languages. What is being asked? O que está sendo perguntado para a pessoa falar? Ah, because I love learning languages. Professor? Oi! Aê, voltou! Ei! Funcionou. Ai, ai. Professor, você quer que eu fale agora ou quer que eu assista a aula? Fale agora ou cale-se para sempre ficar. Então... Fale, mano. Ah, tá. What did you do? Bom, how was the weekend? The week? I was good. Uhum. I played games e I watched the series. Nice! Long time I haven't watched the series. No series in my life anymore. Ok, nice for you. É, ô professor. Ah? Eu te mandei aquele resumo que você pediu pra mim ontem. É, eu vi aqui, tem mensagem sua. 1h34 da manhã. É, foi na hora que eu terminei. Ah, mas que dedicação, hein, velho. Só que eu vejo depois, daqui a pouquinho eu já dou uma olhadinha. Então tá. Thank you. Tá no book 5, né, teacher? Yes, page 45. Então, ó, people, estamos agora na letter F. Because I love learning languages. Toda vez que você responde um porquê, você responde com because, né? Mas nós temos o porquê de pergunta, que seria o... Where? Where não. Why? Why? Yes. E aí fica why? Assim, why, não sei o quê, né? Porque ele fala assim, ah, porque eu gosto de aprender línguas. E aí? Why, eu gosto de aprender línguas, su. Gosto de aprender sotaque, sua. E aí? Porque você gosta de japonês, por exemplo. Né? Então, why do... Watch. Não, porque watch. Why do you like Japanese? Sim, você falou. Because I like learning languages, por exemplo. Ah.
Ah, não. É que eu entendi que você tinha perguntado. Que, você, que ele era parecido com qual palavra? Eu falei o ato. Ok. E the last one, letter D. I have 20 bucks. Qual que pergunta de quantidade? How many? Yes, how many? How many bucks do you have? Next page. Page 49. We have there, page 49, a paragraph about Jamal. Let's talk about this paragraph. Let's read together. Hi, my name is Jamal Patel, and he is from New Delhi, India. He's 22 years old, and he is an engineering student. He is in France to enjoy his college vacation. His favorite place is Eiffel Tower in Paris. Jamal loves traveling to different countries to learn about other cultures, try the typical foods, I met new people. His parents live in India and they are retired. His father is Anit Patel and his mother is Abda Patel. He also has a young sister. Her name is Isha Patel. She's 17 years old and she is a high school student. Momento leitura. Adrian, leia até o ponto para mim. His name. Do comecinho, né? Yeah. Vamos lá. His name is Jamal Patel, and he is from New Delhi, India. Yes, New Delhi. Okay, thank you. New Delhi, Amy? Né? Yes, New Delhi. Any? Eu? Yeah, he is. He is 22 years old, and he is, and como é que fala essa palavra aqui? Engineering. Engineering student. Okay, thank you. Bia. No microphone. Diego. He's in France. Hã? Third line, terceira linha. Peraí. He is in France to enjoy his college vacation. His favorite place is the Eiffel Tower in Paris. Paris. Okay. Nice. Gustavo. Professor. Ah. Manda foto do livro no grupo, vou pegar ele hoje. Aham, alguém abençoado, manda pra mim a foto que meu celular tá carregando. E... Thank you. Welcome! Manda foto reta, né, gente? Não deita, não. Quer dizer, sei lá. Você pode tirar deitado e se põe reto pra mandar para o grupo. Só alguém tira foto e manda pra mim. Enquanto isso... Ah, Gustavo. Não, é Gustavo Oi. Agora. Hein? Jamal loves traveling. Posso ir? Ok, to different countries to learning about other cultures. Try the typical foods and meet new people. Yes, cultures. Futures. Yes. Thank you. Laisla, his parents. Peraí, tem uma coisa aqui. Mandei lá o baguete. His Thank parents you. Live in India and they are retired. O live aí, você não tá errado em ler live, mas é, a pronúncia dessa aí é live mesmo. Ok? Live é morar. Existe live que é quando você está fazendo uma live, né? Uma transmissão. Ah, tá.
E o último é o retired, aí você fala assim, retired. Retired. Yes, ok. Thank you. Larissa. His father. É tipo a sétima linha. Lá no final. His father. Is Anit Patel. Sorry. His father is Anit Patel and his mother is Abba Patel. Ok. Que nominho, né? Diferente. É, Luana. He also. Nossa, velho. Also. He also. Also has. Como se fala essa palavra? Younger. Younger sister. Her name is Aisha Patel. Thank you. Someone. She is. She is 17. 17, 18, 19, 20, 21. 17, girl. 17. She is 17 years old and she is high school student. Yes, thank you. Ô, Victor, leia o primeiro para mim de novo. Se fôssemos começar de novo. His name is Shamal Patel and he is from New Delhi. India. Very India. Perfect. Ok, thank you. People, we have questions related to that, but did you understand all the words? Vocês entenderam todas as palavrinhas desse texto aí? Mais ou menos. Qual não? Which word you didn't understand? Qual palavrinha não? Não, entendi mais ou menos o que ele quis dizer o texto. Ele tá explicando a vida, o que ele faz na vida, a idade dele. Uh-huh. E explica da família dele. Yes. É, enjoy. Chato aí, ó. Yes, ó, enjoy. It's like, woo! Let's enjoy the life. Enjoy de sei lá o quê. No, enjoy is like when you relax. Let's relax. Let's go to the beach. Let's go to Guaracatuba to enjoy the day. Today. Aproveite. Entendi nada. Like that. Yes. Today is a sunny day. O que é sunny day? Sunny day. Eu não gosto muito de sunny day, né? Mas o que, que é isso aqui, cara? Esquece essa minazinha. Pô, mano, sacanagem. Nada, parece a mexinha. Pô, fui trollada, mano. Weather. Ó, fazer cosplay da CND. Nossa, mano, eu tô sendo trollada pelo Google. Aqui, ó, achei. Sunny day. Today is a sunny day. Ok? Aí. Sunny day is nice to enjoy and the... Let's go to the beach. Ah. Yes or no? É um parque? Não seria um belo dia para enjoy the day at the beach? Ah, é para relaxar? Não. Ah, jogar bom. Enjoy the party. When you go to the party, sometimes it's boring, then you feel like that. Or you enjoy the party. Woo! Yes. Ok. Verdade em inglês. What? Verdade em inglês. That's true. True, man. That is true, man. So, this is about the enjoy. When you relax and you use that moment
to really be happy. You feel happy and you demonstrate that. Entendi nada, teacher. Demonstrate the happiness. Quando você tá feliz, você faz o quê? Você guarda pra si ou você... Aí tem um amigo lá meio sad. Aí você... Eu dou risada. Pô, mano, você tá risado, amigo sad, velho? Pô, mano, sacanagem isso aí, velho. Como é que você destrói o cara mesmo? Hã? Eu gosto de dar risada, velho. Não, mano, você tem que animar o um amigo, né? Pra ele enjoy com você. Ele dá risada, ué. Não, mano. Não pode dar risada, amigo triste, velho. Tem que ir lá fazer cócega nele, sei lá. Bom, in this case, enjoys like curtir, gente. Curtir. Oh, Jesus Cristo. What else? Que mais? Ninguém perguntou uma palavra aí que ninguém sabe. Reveling. Qual? Traveling. Traveling is the attitude when you move to a different place. You can travel from Jacareí to Minas Gerais. You can travel from Jacareí to Santa Catarina. You can travel from Jacareí to Bahia. Traveling. Let's visit different places. Yes. People, vacation. What is vacation? Terceira linha. Vacation. Você fala vacation. Vacation. Eu não sei. Nobody knows? Dá uma dica aí pra nós, professor. Period of time you don't have to work or study. Não é vocação, né? What? Vocação. Notação? Vocação. Locação? Vocação. Vocação? Não. É. Podia ser, né? Mas ainda não. So, vacation is the time when you relax. No school, no job. Vacation. You relax. Descansar. Relaxar. Long period. Long period. 30 days. 30 days. Vacation. December. Férias. Huh? Férias. Yes. Outra palavrinha que ninguém perguntou é o retired. Opa. Retired. What is retired? Retired. Retired. If someone is retired, they have stopped working permanently, usually because of age. E aí? A pessoa para trabalhar permanently. Eu acho que é quando você para de fazer tal coisa, né? Permanentemente você para de trabalhar. Ah, tá. Aposentar. Yes! Retired, aposentar. Bom, bora lá então, vai. Next page, page 50, questions related to the paragraph. Primeira questão. What does Jamal study? O que, que o Jamal estuda? Francês. Page 50, letter A. Engenharia. Yes, he studies... Nossa, Deus. Studies... Engineering. Ok, opa, eu escrevi errado. Ok, next question. Why does he love traveling to different countries? Por que ele gosta de traveling to different countries? What's the reason?
Because toda vez que você vê o I numa questão, responde com because. Use. Because. Por quê? Por quê, ué? Ah, mano, e aí? Why do's? Como é que é? Why do's? Why does traveling to different cultures. Vamos voltar lá no texto para a interpretação textual. Eu já esqueci. Ah, ele gosta para ele descobrir novas culturas e... Yes, because he likes learning. O que é learning? Learning, ninguém perguntou também. About other... Futures, try different, não sei o que, o resto lá. O que é learn, gente? Conhecer. Quê? Sei lá, conhecer. Conhecer? Não. Ó, todo sábado vocês learn English. Pelo menos eu espero. Estudar. Não. Aprendem. Yes. Aprender. Ah, verdade, isso mesmo. Aprende sobre other cultures. Oxe, que se vale aqui. Bom, next, letter C. What is his favorite place? What is his favorite place? Place is... Nossa, gente, tá maior bico essa aí. Sei lá o que é place, esqueci já. Ah. Mas mesmo que você não soubesse o que é place, no texto tá, meu, praticamente só passar limpo uma frase. Jamal's love and struggling. Não. É, de Envy Tower. Envy Tower. Yes. Envy Tower. Paris. Ok. Place é Jacareí, park, movie que eu falo, cinema. Shopping Mall, Guararema, São José dos Campos. House, park, zoo, o que, que é isso? Tudo isso que eu citei são places. Lugares. Lugares. The coffee's over. Letter E, D. Do his parents work? What are their names? Pai da mãe dele, né? Pai trabalham? No, his parents são aposentados. Aposentados em inglês? Retired. Lembrando que filosoficamente eu poderia abrir uma brecha aqui nesse negócio. Não é porque você se aposenta que você para de trabalhar. Né? Oficialmente, talvez você pare de trabalhar. Eu, como sou uma pessoa muito agitada, por exemplo, acho que quando aposentar, eu vou continuar fazendo um monte de coisa. Sim, tanto é que, se você pesquisar histórias, as pessoas que se aposentam para não fazer nada mesmo, elas acabam morrendo pouco tempo depois. Ah, pombas, não sabia não. As pessoas que se aposentam e continuam ativas... Coitado, se eu me aposentar, eu vou virar um velho maromba. É isso aí mesmo. Velho maromba? É. Já vi, mano. Bora. Tizão careca, pá, mó bombadão. E o corpo dele, com 170 anos, cara, é melhor que os de 20, 30, por aí. Oi? É verdade. Só não pode ser careca. Não. Ah, mas com 60 é difícil chegar lá com cabelo, hein, mano? Eu espero chegar lá. Eu também. Principalmente que eu quero me tornar uma menina, né? Então, eu preciso do meu cabelo. Eu preciso do meu cabelo. Acertou, Léo. Não quero ter que usar peruca, não, mano. Você é louco, velho. Nossa, imagina que horrível.
Ai, mano, ia ser muito feio. Ah, vai ter que comprar peruca cara, né? Mas eu não vou pensar nisso agora, não, mano. Eu vou curtir meu lado menina e tô de boa. Aproveitar que eu tenho cabelo ainda. Ai. Da hora, da hora. Ai. Quando que numa aula de inglês eu achei que eu ouvi uma coisa dessa do professor, né? Mas tá bom, bora lá. É... Letter E. Des... Ah, não, tem um... Tem que, fazer... tem que falar o nome deles, né? Na letra D pergunta o nome também, né? Então é só colocar lá, their names are... E você põe os nomes dos dois carinhos. Nem cabe praticamente, né? Mas tenta espremer aqui, vai. Faz que nem espinha. É... Depois, letter E. Does Jamal have another sister? How old is she? O que, que seria older? Não entendi o que você falou, professor. Foi mal. O que, que seria older? Porque na pergunta é assim, ó. É, does Jamal have an older sister? O que, que é older? A idade. Idade, né? Tem a ver com idade. Nossa, Olden é idoso, não, mas... Tipo isso, pode ser. Ah. Mais velha. Mais velha! É... Younger é mais novo e older é mais velha. Tipo assim, o... Ô, Adrian, how old are you? How old are you? É. Esqueci. Ah, eu tenho... I am... 18 years. Old. I am 18. Old. 18 years old. Yes. Oh, Victor, how old are you? Caraca. Professor, eu não sei como é que fala. I am. 9 years old. Tá. Putz, como é que fala 16 em inglês? Eu não lembro. Jesus Christ. 16 years old. Yes, beleza. Então, ó, podia fazer a seguinte frase. Podia falar que o Adrian is older than Vitor. Vamos fazer a frase ao contrário. Vitor is younger. 11, 12, 13. Beleza, ó, é isso aí, tem que praticar os números. É, Vitor is younger than Adrian. Captou aí, povo? O que, que é older, younger? Older é uma pessoa, alguma pessoa mais velha que você, e younger é uma pessoa que você mais é... Que você é mais velha que ela? Uh-huh. Ok. É. Nice! Hã? Beleza, ó. Então, se eu voltar pra lá, tá perguntando, does Emma have an older sister? Yeah. Yes or no? No. No. He has an younger. No, he has as younger. Younger? Nossa. Sister. Nossa, gente. Younger. Tá difícil escrever. Ok, he has a younger sister. E aí pergunta a idade dela, né? She is 7 years. Yes. Years old. Ah, fechou. Bom, next page. 53. Da, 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 da. Page 53, we have there some places in the world. Try to find out where these places are in. The Eiffel Tower is in France. The Tower of Pisa is in
Onde fica a Torre de Pisa? Putz, eu não sei. Fica na... A Torre de Pisa? Fica na Itália, né? My surname is Pagliarini. Pagliarini é o nome? É o que que você tá falando aí, professor? Tem gente, né? Pagliarini. É o nome da cidade? Não. My surname. Meu sobrenome. Pagliarini. Ah, é o seu nome? Sobrenome. Pagliarini é? Pagliarini. Spaghetti! Pagliarini! Ah, Italy! Yes! If there falo... is P in Italy, in Pisa. É na Itália. The Mount Fuji is in? Mount Fuji in? Mount Fuji? Japão. Mount Fuji, isso, exatamente. Né? Japão. Estourou o portão da cadeia, Mount Fuji. Uma cadeia, Mount Fuji. Foi pesado tudo aí, professor, da panela. Briga. Que pariu. Okay. Japão! Oh, meu Deus do céu, viu? Ah, o Andrew não acabou de falar? Aham. É, Sydney Opera House is in? Isso aí eu não sei. Como, mano? É uma ilha gigante. Qual que é uma das maiores ilhas do mundo? Tem a Madagascar, mas ela é pequena. Tem a Marajó nossa aqui, que é pequena também. Japão não deixa de ser uma ilha. É, tem a Groenlândia, cara. Nossa, ninguém conhece a Groenlândia. Fica lá em cima, do lado do Canadá. Groenlândia era famosa, né? Agora não é mais. Estranho, né? Ninguém mais fala dela. É, que mais? Tem uma ilha gigantesca. Talvez seja a maior ilha do mundo. Sei lá, mano. Lá debaixo do Japão, lá perto do Japão. Não sei. Caramba, o horário da China, seu. Mas foi em Tóquio? Mano, a China é no continente. Hã? Tóquio. É verdade. Não, cara. Austrália, ô, meu Deus. Ué, falou embaixo da China? Não, embaixo do Japão. Ah, nossa, baixo. Não tô tão ruim assim, não. Não embaixo, embaixo. É, mas é ali por baixo. Embaixo. Google Maps. Vamos estudar geografia agora. Nossa, que horrível. Google Maps. Google Maps. Maps. Afasta, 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 afasta. A Groenlândia fica aqui em cima, mano. Ninguém nem conhece ela, mano. Essa ilha gigante aqui, ó. Greenland. Do lado do Canadá. Aí, ó. Temos aqui a Madagascar do lado da África. E cadê o Japão? É lá onde está o Japão. Indonésia. Ô, oh, mano, cadê o... Aqui, ó, Japan, achei. Embaixo, é, tem Papua Guiné, sei lá, tem Austrália. Professor, embaixo do Japão? Não, ó, na direção aqui é embaixo, ó. Ó, ah, ó. Tá, entendi. Tá na reta aqui, mano, vem não. Eu devia falar que tá embaixo, vamos, tipo, perto. Não, embaixo, embaixo, embaixo mesmo, tem que estar aqui, né? Tem que ser uma dessas ilhas aqui. Tipo, aí na esquina, aí mesmo, aí devia estar aí. Ah, não, é pertinho, é logo ali embaixo. Onde é que tá o mercado? Não, mano, desce ali, velho. É logo ali embaixo. Só depois de uns 500 anos. É logo umas 10 horas de avião. É ali embaixo. Ai, cara. Bom, cadê, mano? Volta aqui. Ó, é, aí... É, Big Ben is in? É, Inglaterra. England. É. Depois lá, the Sphinx is in? Egito. Egypt. Yes. Ok. Bom. Egypt fica por aqui, não sei onde. Aqui, ó. Vamos ter uma visão real do Egito. Só areia. Só areia. Você é louco, velho. Imagina. Bom. Aí! A gente fica preso lá. Sobre areia uma vez. Aí a última frase é assim, ó. Posso falar? É. É assim, ó. Se somos como areia, por que não se unimos como deserto? Nossa! E mesmo assim o deserto é solitário. Nossa! É. É bom, oh. Não. Filosofia agora. Ó! Oh, aí! Somos um grão de areia nesse mundo, né, cara? Ó! Oh.
Page 54, eu marquei. Não lembro. 54. É, um dia alguém me falou. Viemos para a Terra sozinhos e voltaremos sozinhos, né? Então, o que isso quer dizer, né? Não é para ficar uma frase triste, é para você falar, pensar assim. Tem um lado filosófico de você ser completo, de você ser feliz sozinha, de você não depender ou depositar a sua felicidade numa outra pessoa, né? Por exemplo, numa relação, você começar uma relação com alguém. É, se você depositar a sua felicidade nela, e se um dia essa pessoa for embora, você será triste, então? Você será uma pessoa infeliz, incompleta? Então, você tem que se encontrar consigo mesmo, você tem que ser feliz, fazer as coisas para você, se agradar, que é na fase que eu finalmente estou, depois de 1000 anos, e aí quem se aproximar de você é, vai complementar, vai acrescentar, mas mesmo se essa pessoa um dia se for, você ainda é o que você era antes, né? Talvez melhor, né? Mas, de certa forma, aquilo vai te entristecer por um tempo, mas você sempre foi completo, então, tipo, você vai superar de uma forma melhor. Prof, por isso muita gente sofre de, tipo, independência emocional, né? É delicado isso. Eu tive bastante problemas de depender da opinião dos outros, depender um pouco dos outros, e sofri bastante com isso, cara. Experiência própria não foi muito produtiva pra minha vida, não. Sofri bastante. Mas aí eu tomei uma decisão na minha vida. Falei assim, eu vou me agradar, eu vou ser feliz. E quem se aproximar de mim, gosta, gostou, não gostar, tchau. Né? E é basicamente assim. Não é tipo assim, ah, eu vou me adaptar totalmente à pessoa porque eu quero ela, eu preciso dela, e aí eu vou me anular completamente porque eu quero minha vida, que não sei o quê. Mano, difícil, cara. E no fim você acaba não agradando 100%, no fim você se esforçou à toa demais. Não tô dizendo que quando você tá numa relação a dois, você não deva se anular, se esforçar, né? Existem certas negociações, né, numa relação que você cede um pouquinho, a pessoa cede um pouquinho, é tudo conversa, né, gente? Mas você deixar de ser a sua essência pela pessoa, aí já não vira, não, cara. Então, eu tô muito bem com relação a isso agora. Eu tenho meu lado menina, eu assumo ele completamente. E quem quer, quer. Quem não quer, tchau. Sei que eu vou ser feliz. Bom, aí, povo. O que mais? A page 54, não sei se vai dar certo aí na crosswords. Geralmente as crosswords dos livros não batem. Mas, completando as frases lá de cima... Tem lá, a typical Italian food. O que é uma comida típica italiana? Seria a? Macarrones. Macarrone. Macarrone é uma comida, sei lá de onde. Macarrão, cara. Não, mano. Nome. It's spaghetti. Spaghetti. Yeah. Yes, spaghetti. Oxi. 54. Mas ele não tem espatata. Tem H, não sei, viu? É espaguete. Ixi, esqueci, mano. Será que é assim? Sei lá, mano. Cadê o Google? Google! Yes, spaghetti. Bom, next word. B, sitting of your house is in? Caramba, como é que é meu nome do lugar? Australia. Letter C. A traditional Argentina dance. Dança nacional argentina. Ou tradicional, que seja. Argentina. Hã? Si, lá? Roman. Tango. Tango. Tango, cabe tango lá. Yes, tango. Letter D. Não sei que lá e celebrating October 31st. Que nós celebra em October 31st. Bruxa. Dia das bruxas. Esqueci como é que é o nome do bagulho. Halloween. É yes! Isso aí. É que nem a Samantha, ela ralou o joelho no chão. Ralou em chão. Joelho dela. Não? Não foi legal. Né? Bom. Nossa, prof. Halloween chão. Como é que será o Halloween, né? Na tela aí.
Deixa eu ver se eu escrevi certo. Escrevi. Bom, pelo menos as criançadas vai. Será que as criançadas vai sair para pedir doce? Tudo mascarada, não é? De certa forma. Aqui no Brasil a gente não tem costume, não. É. Vamos ver, né? Eu lembro que no Brasil, quando era criança, no último século, né? Quando era criança, a gente saía de madrugada, assim, do dia primeiro, né? Para pedir uma coisa chamada bom princípio. A gente batia nas portas das casas e falou, tia, dá bom princípio aí. Nem sabem o que é isso, né? Dá o quê? É bom tipo, princípio. Em vez de ser... como é que fala lá nos Estados Unidos? Gostosuras ou travessuras aí? É, tipo isso. Pra não dar as travessuras, você já... É, tipo essa ideia. A gente pedia dinheiro, né? Bom princípio. Ah. Aí o pessoal dava umas moedinhas pra nós. Tá vendo? Eu já devo ter juntado uns 5 reais nessas quebradas, hein? Mas 5 reais em 90 e pouco valia dinheiro pra caramba, né? 5 reais hoje, com a inflação, com a defasagem, com a comparação a quase 5 reais o dólar. Paga nem a passagem. Mano, pra você ter ideia, 10 centavos comprava pão, cara. Hoje em dia você paga 5 centavos de pão. Tem lugar que é tipo 80 centavos, cara. Você vai comprar 3 pão, dá 2 reais. É louco. 3 pão, 2 reais. Tá, porra. É, bichão. Da padaria. É. Mas antes é 10 centavos o pão, cara. Era uma belezinha, mano. Acredita? 10 centavos eu comprava um pão, cara. Nem parece. É. Eu pagava acho que 1,80 de passagem. R$1,80. Hoje em dia, quanto que tá a passagem? 4 Tá 4 e pouco. Mano, aumentou demais, é louco. Mas também a gente tá falando de 15, 20 anos atrás, até mais, né? Mas é o mesmo valor, é o mesmo real, estou te falando. Então desvalorizou, né? Tem poder de compra. Bom, letter E, taco is a typical... Eu não lembro. México. Mexicana, México. Mas aí, no caso, eu teria que colocar mexicana. Mexicana, comida mexicana. Mexi. Mexican, é só pôr a letra N no final. Quer dizer, a N, Mexican. Depois lá, a Big Clock Tower in London. Qual que é o nome daquela torre lá de Londres que tem um relógio? É a Inglaterra. Uh-huh. Big Ben? Yes. Yes, baby. Então, ó, Big Ben. Ô, professor, foi nesse jogo, foi nessa, na Inglaterra que se passou o Syndicate, Syndicate. Era... Seria o quê? O jogo, você fala? É, o jogo, na Revolução Industrial. Oh, interessante, mano, da hora. Eu acho legal que os jogos representem esse tipo de coisa, que nessa Assassin's Creed lá tem uns desenhos muito loucos, umas partes redesenhadas. Acho muito interessante, né? Acho uma homenagem, acho que foi muito legal isso. Louco. Yes, então Big Ben. Depois, The Tananais in Egypt. No Egito? Pirâmide. A pirâmide é esfinge. Esfinge. Depois nós temos lá. The Mount Fuji is in Japan. Não sei se cabe aí. E o Smith is. O que, que tem a ver, mano? Bom, se for nationality, cadê o Jota? American. Ok? Fechou? Acabou? Não, acho que tem a Jota. Não, o Jota já foi, que é American. Ué, mas peraí. Ué, eu pulei alguma. O Japão não vai dar certo, não, professor. Eu pulei alguma, não, peraí, a G... É Sphinx, H, eu pulei H, mano. H é H. É Capital of Spain. Capital da Espanha é? Capital da Espanha. Você tem uma música aí meio... Você vem pra São Paulo, eu vou pra... Madrid. Yes!
Madrid ou Madrid com D? Cabe qual? H, cadê o H? Madrid. É, vai precisar do D. Beleza, let's go ahead. Nossa, deu uma hora já, velho. Só corrigindo o bagulho. Ah, vamos falar rapidamente da next class? Que eu vou falar de vai weather. Dar. Quê? Não, Madrid. Dá sim, tu veja. Eu ia falar de weather hoje, mas eu falo ano que vem. Mas eu vou falar de season. Season. Season is a period of time in the year. Estações do ano? Which is separated in four names. Four periods. Nome das estações have do ano. Spring. Ah? Nome das estações do ano. Yeah. We have spring, summer, autumn, and winter. Very beautiful moments in the world. Ah, é! Nossa, professor, você lembra quando o Windows era assim, a imagem dele, quando você abria? Ah, é verdade, mano. As tinha uma versão... do ano. Tinha uma versão antiga dele, mano. Cadê, ó? Nossa, cara, as imagens não ajudam, né, velho? Que é isso aqui, Fortnite? Tudo a ver. Tudo a ver. Bom, sei lá. Aí, aqui tem um mapa chamado. Ah, professor, que season é. Fala, passa de temporada, por exemplo. É. Yes, possible to. É tipo como se estivesse passando de estação, entendeu? Yeah. É porque não tá doente, entendeu? Não? É porque não tá doente, porque é estação. Oh, meu Deus! Caramba, hein? Ah, para, professor. Para com isso aí, cara. Ah, mano, eu não acho uma imagem boa, velho. Faz aqui, vai, ó. É abrir nova guia. Professor, você conhece o Ale Oliveira? Desconheço. Pesquisa lá pra você ver as piadinhas infames que ele faz no narrando futebol. Putz, você manda o link pra mim, cara. Só vou esquecer, mano. Ele é comentarista do esporte interativo. Depois você manda um link lá pra mim. Não vou lembrar. Ó, we have four seasons. Eu podia pôr uma questão pra vocês, chamada assim, ó. Which season... Oh, meu Deus. Cadê o mouse? Achei. Which season do you... Nossa, gente, que isso? Do you like best? Ou se não, what's your favorite season? Podia ser praticamente a mesma questão. Então, ó, which season do you like best? I love the winter. I love the winter. Oh, meu Jesus do céu. I love the winter because it's very cold. Então, ó, winter escaninha aqui, ó. Azulzinho aqui, ó. Winter. É o inverno? Yes. Que tá acabando, se eu não me engano. Será que a gente tá no inverno? Bom, depois o inferno do summer. Hã? Infelizmente. Yes. Unfortunately. Cara, infelizmente, em inglês é difícil, hein? Unfortunately. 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 Nossa. Unfortunately. Isso aí é difícil mesmo, hein? Unfortunately. Unforgiven. Unforgiven. Unfortunately. No final é como se fosse o nome de menino, Natalie. Unfortunately. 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 É, só que a Natalie tem que ser mais rápido. Unfortunately. Unfortunately. Yeah. Bom, aí, povo. Which is the season you like best? In this case, I love the winter. Ok? Oh, Jesus. Cadê o bagulho? Aê. Talk to me. Ah. Speak. Talk to me. Summer. Summer é o verão. Eu acho. Vocês verão, eu ficar bravo se vocês não repetirem. Summer! Summer! Spring!
Spring? Quem tá com o microfone travado, vocês podem continuar travado, mas vocês falem em casa. Summer! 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 Summer. Spring! Winter! Passou, spring, né? Winter! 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 Autumn! Autumn! Yes, outra forma de falar autumn seria fall, igual de cair mesmo. Fall! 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 Então vai a questão. Adrian, which season do you like best? Sei lá. I like summer. I like the summer, ok. Annie, which season do you like the best? Bia no macro. Diego, which season do you like the best? O que? Qual season do you like the best? Estação que eu gosto? Yes. I like the winter. I like the winter. Okay, thank you. Gustavo, which season do you like the best? I love the winter. Okay, thank you. Laisla, which season do you like the best? I love the summer. Okay. Oh, Larissa, which season do you like the best? Que? Which season do you like the best? É. Ok. I love the winter mesmo, o negócio que tá escrito aí, porque eu prefiro mais o... Ok, I love the winter, nice. Luana! I like it this summer. Yes. Oh, Samantha? I love the summer. Okay. Victor? I love the winter. Okay. Annie, you can type. Pode digitar aí também para mim. I like the... Tanana. Oh, Bia, também pode digitar no chat ou no grupo. Quem mais faltou? Bom, só as duas mesmo. Vamos digitando enquanto isso. E na next class a gente vai falar de weather. Weather são, são os climas típicos, né? Que podem ocorrer aí nas estações, né? Por exemplo, no summer, geralmente summer está sunny, que é o tal do daquela é tipo trulada que foi. Calor, frio, é isso, professor? É, tipo isso, é. Então, ó, sunny weather ocorre mais tipicamente no summer, né? E a gente vai falar um pouco mais dessas coisas, né? Ensolarado, frio, nublado, etc e tal. Mas tudo isso next class. Deixa eu ver se tem algum homework aqui. Não tem homework, gente. Só se eu falar que a... Nossa, cara, dá até vergonha de dar esse aqui de homework. Page 59? Nossa. Nem vale. Mas eu vou pôr aqui para eu não me perder, né? Cadê o cabeçalho? Caramba, só vou até responder agora isso aqui. Você viu que é muito difícil essa página aí, ó. Nossa senhora, professor, não é, é impossível. As provas têm que ser assim, né? Tem que ser, nossa. Tem que ser desse nível. September! Eu não acredito que esse mês chegou. O que caiu? Eita, caiu alguma coisa. E caiu. Eu bati na mesa e caiu alguma coisa. Não acredito que chegou. Ai, meu Deus, caiu. Ai, meu Deus, caiu. Não caiu mais bolinha do Pierce, tá bom. Eu quase engoli outro dia a bolinha do Pierce, né? Tá bom. O que caiu? Ah, depois eu vejo. Ó, que dia que é a próxima aula mesmo? Five, na verdade é quinto. Quinto em inglês é?
Como é que fala? Five é cinco. Como é que fala quinto em inglês? Sei não. Eu não lembro. Também não. Eu não lembro. Fifth. Nossa, até babei. Fifth. Não, fifth. Fifth. Yeah. E a nossa next class vai falar de weather. Então, homework de vocês é a página 59. Que vocês fazem em 30 segundos, nem isso. Né? Sério mesmo, professor? Só isso? Meu Deus! Nossa, é o homework mais longo da história. Nossa, você já fez a lição do inglês? Meus parabéns, já. superamos. A prova tem que ser assim, professor. Ai, mano, vou falar pra você. Né? Bom, recadinhos do coração. Mas não tem recado, gente, é os mesmos de sempre. Acessem a plataforma, acessem o bagulho lá, os vídeos do Facebook, sigam o Instagram Jacari. E hora da selfie! Yeah! Dá uma selfie! Vamos! E já! Hora da selfie! Adrian! Com a sobrancelha cortada. Cara, eu aprendi depois de 30 anos da minha vida que fala sobrancelha, você acredita? Sobrancelha? Mano, é sério. Cadê o resto pra mim? Sobrancelha. Cadê o pessoal? Povo, venha. Cadê o resto aí? A Samantha, a Laisla. Não apareci, gente. Calma aí. Tá escuro aqui, ó. É, isso aí. Lembrando que eu posso sair antes do print. Gente, minha cara tá horrível. Samantha tá na praia. Todo mundo nessa bodega. Ai, mano. Praia. Bom, é água. Atenção a gente tem, né? Difícil ir pra praia. Bom, 3, 2, 1, go. Deixa eu ver se alguém piscou. Não sei, cadê? Era isso, por aí. Gente. Cadê o bagulho, velho? Milagre isso. Não, saiu todo mundo belezinha. Eu acho que essa é Samantha piscou, velho. Putz, mano. Que? A Samantha piscou, mano. Sacanagem. Ah, claro. Ah, com certeza. People, thanks. Have a wonderful weekend. See you next class. Bye. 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 Bye.